Incrível como podemos encontrar tanta biodiversidade nos cursos de água e nas margens dos rios. Em ambientes completamente naturais, podemos observar muitas espécies de animais e de plantas que dependem direta ou indiretamente da água. Em Lousada, existe um projeto de salvaguarda e proteção destes ecossistemas que se destaca pela monitorização e ações de melhoria ambiental nas galerias ripícolas. Vou enviar uma mensagem à Daniela Barbosa, responsável pelo projeto Guarda-Rios, e vou-lhe perguntar mais coisas que devemos saber sobre os nossos rios e as nossas ribeiras. Olá, Ernesto. Aqui o dia já vai bem agitado. Estou a plantar amieiros e veleiras na margem desta ribeira. Respondendo à tua observação, apesar das águas doces representarem apenas 3% de toda a hidrosfera, os ecossistemas fluviais estão entre os mais biodiversos do planeta. E já que falas em tipos de vida, podemos começar por falar neste mesmo, as árvores, que com certeza aí vês. Estas árvores constituem a chamada galeria ripícola, uma barreira entre a água e a terra, que presta ao homem os mais diversos serviços. Em primeiro lugar, produzem o oxigênio, como todas as árvores. E também nos fornecem sombra, que neste caso ajuda a regular a temperatura da água. Além disso, estas, em especial, com as suas raízes fortes, seguram os sedimentos das margens do rio, evitando o assoreamento do leito e, desta forma, as cheias. Este local é um exemplo da falta que faz uma galeria ripícola bem conservada, pois havia inundações nestas habitações, durante o inverno. As árvores servem de abrigo e alimento a imensos animais. Além disso, conservam a qualidade da água, pois conseguem filtrar, através de micro-organismos que vivem nas suas raízes, herbicidas e fertilizantes, que apesar de serem importantes para os campos agrícolas, são nocivos para a qualidade da água. Os rios são também importantes áreas de lazer, de turismo e educação ambiental. E não é por acaso que quase todas as capitais nacionais são atravessadas por rios, pois a agricultura nasceu nas suas margens, assim como as primeiras civilizações. Olha, Ernesto, eu costumo dizer que Lousada é um território abençoado pela natureza. E além do rio Sousa e Mesio, são várias as linhas de água que serpenteiam o nosso concelho, sendo que já caracterizamos outras 7 ribeiras. No entanto, a pressão humana sobre os cursos de água é intensa aqui no Vale do Sousa. E como exemplos, temos a extração de água para a rega, a poluição de origem pecuária, industrial e também doméstica, a presença de resíduos sólidos no leito ou nas margens, e ainda a impossibilidade de acesso à água, ou a erosão das margens. Apesar das galerias ripícolas do território de Lousada se encontrarem seriamente descaracterizadas e degradadas, ainda podemos encontrar diversas manchas de amieiros que queremos conservar. O projeto
Lousada Guarda-Rios visa a conservação e a monitorização do estado ecológico dos espaços fluviais do Conselho de Lousada e assenta em quatro eixos de atuação. O mapeamento e a caracterização dos principais cursos de água do Conselho, nomeadamente rios, ribeiras, sendo que já caracterizamos 166 troços. O envolvimento social, através da criação de patrulhas guarda-rios e da monitorização dos troços de rio e ribeira por estas adotados. As ações de melhoria ambiental dos troços identificados como prioritários, como sejam a recolha de lixo, a remoção de plantas invasoras ou infestantes e a plantação de árvores. Até agora, estas ações já envolveram cerca de 850 participantes na recolha de cerca de 2,5 toneladas de resíduos sólidos e ainda na plantação de centenas de árvores e arbustos nativos. Outra das ações é a fiscalização formal, em conjunto com as entidades competentes, das ameaças identificadas ou reportadas frequentemente pelos cidadãos. O projeto Lousada Guarda-Rios pretende continuar com o aumento da plantação de árvores que melhorem a qualidade das nossas águas e também de ações de fiscalização e sensibilização de proprietários. Se conheces alguma margem de rio ou ribeira que necessite intervenção, não hesites em chamar-me. São centenas as árvores que estão à espera. E no caso de detectar situações de despejo de resíduos, cortes de árvores ribeirinhas, construções ilegais e outras contraordenações ambientais, deves sempre contactar-me. Cerca de 70% do nosso corpo é água. Não a deixes poluída. Fica mais esclarecido e consciente de que podemos e devemos ser cidadãos mais ativos na proteção e salvaguarda da natureza e contribuir assim para um mundo mais ecológico e sustentável. De facto, os cursos de água são muito mais do que parecem ser. É fundamental protegê-los e voluntariar-nos em prol da natureza. Se achas que ficou algo por responder, podes comentar no nosso vídeo e responderemos o mais rápido possível. Se gostaste, deixa o teu gosto na página e subscreve. Há também um pequeno formulário que podes preencher sobre o vídeo que acabaste de ver. Agora, não percam o próximo episódio, porque nós também não.